Peraí, tá faltando menos de 4 mil inscritos e você ainda não se inscreveu, mano? Amigão, já tá podendo parar com a ensinação já. É só você clicar no botão que pelo menos você vai estar me ajudando aí, né, cara? Só basta um clique que você vai participar dessa família dos porteiros que você tá maluco, mano. Então se inscreve e rumo aos 75 mil inscritos, galera. E é claro, a meta de likes de hoje não podia faltar, galera. Então, por favor, já deixa o like aí, porque o like de hoje, galera... É um like, mano, porque faz tempo que eu não faço essa meta, mas tá bom, mano, tá bom. E agora vamos pro vídeo. Bora, galera, mais um vídeo aqui de Doors. E hoje vamos jogar o tema Nightmare, que significa pesadelo, né, meus amigos? E um desses modifiers que vai fazer parte desse tema é o da escuridão completa, que todas as salas vão ficar escuras. E só isso, né, mano? Vai ter muito modifier difícil aí também, que a gente vai descobrir ao longo do tempo. Olha lá, olha isso aqui, mano. Não, era pra rir mesmo. Caramba, as lâmpadas já foram tudo de base já, mano. Olha, dá pra ver nada, mano. Tá, acendi a lanterna, mas acho que eu vou deixar a lanterna assim, galera. Ou seja, não vou nem usar a lanterna. Meu Deus. Bora. Não, mentira, vou usar assim, mano. Não dá pra ver nada. Cara, eu acho que não vai piscar quando vier Rush, mano. Então já manda salve, velho. Ah, precisa de chave, mano. Esse cara na minha frente ainda. Não, não vou usar lockpick, não. Maluco, mano, esses caras na minha frente, galera. Nossa, se tivesse armadilha, vocês estavam ferrados, mano. Próxima vez eu vou fazer esse tema, mano. Colocar armadilha. Até o script aqui veio aparecer, mano. Mano, a lanterna não quer nem acender, galera. Ah, mano. Toda hora a porta com chave, cara. Que ódio, mano. É um dos modifiers, galera. Não é toda a porta, mas... Ah, mano, não consigo pegar nenhum item, cara. Se o cara pega item, vai morrer depois. Pera. Tá, tá certo. Nossa, uma vitamina. Ah, mané. Rouba não, doido. O cara já roubou já, mano. Desgraçado. Nossa, mano. Tinha que ser ruim. Bora. Não sei se tá vindo. Ó, porta 11. E não tá vindo. Impressionante. Ó, galera, ó. Eita, essa aqui é uma... Aqui vai ter um safe spot, né? Não vi nenhum item, cara. Tá. Mano, pode vir com certeza, tá, mané? Bora. Tá, vou abrir a porta, galera. Nossa, olha o Wise aqui, mané. Porque aqui tem safe spot. Então, ó, ó. Aqui com certeza tem safe spot aqui. Vou ficar aqui, não sou bobo. E deve tá vindo. Mano, vamos até esperar, cara. Mano, eu vou avançar. Não, pera aí, eu tô abrindo. Tá, abriram. Mano, agora tá vindo. Nossa, agora tá vindo. Meu Deus, galera. Ó, tá vindo ainda. Boa, passou, passou. Bora, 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 galera. Mano, é difícil, entre aspas, né? Porque eu já sei um pouquinho o time de onde que esses bichos vêm, mano. Mas beleza, geral sobreviveu. Mano, é muito chato a escuridão, galera. Eu não quero nem usar minha lanterna porque ela já tá se esgotando já, cara. Será que se eu deixar o gráfico no mínimo funciona, cara? Não sei, viu, galera? Olha, abri a porta aqui. Mano, meu Deus, cara. Galera, eu vou deixar o gráfico no mínimo pra ver se vocês conseguem enxergar melhor. Porque eu não gosto de fazer desafios porque, tipo, fica muito escuro, cara. Tipo, vídeo, sabe? Só bora. Eita, aí sim, aquela sala que dá pra lutear tudo. Até veio um script aqui pra lutear ele também, mano. É isso, velho. Achei pilha pra minha lanterna. E tem mais coisa aqui pra lutear, mano. Beleza. Tá, o Ice sumiu. Nossa, não dá pra ver nada, mano. Que difícil, velho. Outra sala pra lutear. Aí é top, mano. Bora. Meu Deus, sai da frente, carinha. Beleza, porta 21. Tamo indo até aqui rápido, galera. Eita. Mano, com certeza deve estar vindo. Daqui a pouco deve estar vindo, né? Bora, vamos ficar aqui. Mano, vou avançar. Ah, é out, mano. Mano, os caras avançando me dá medo, velho. Meu Deus. Eu devia ter colocado out dificultado pra combinar com Nightmare Mode, galera. Out também tá fácil, mano. Bora. E aí, out, beleza, mané? Como é que você tá, meu nobre? Passaram out, beleza. Mano, eu espero que ninguém tenha sido voidado ou morto aí, né, cara? Valeu pelo dinheiro. Ah, não peguei nada, galera. Esse cara é muito chato comigo, mano. Não, Rich, não vai, você não vai pegar dinheiro. Esse cara fala isso pra mim. Não importa se você sobrevive às partidas. Não, você não vai pegar o dinheiro. Na moral, que raiva. É isso aqui, galera. Tá fazendo barulho de chuva. Mano, se tiver vindo, lascou. Não vou tomar vitamina porque acho que não tá vindo, não. Tá, agora deve estar vindo. Ah, mano. Mano. Mano, deve estar vindo agora, galera. Nossa, mané. 31. Ah, cara. Calma. Tá, tô vivo. Nossa, tava vindo mesmo. Nossa, doido. Mano, entraram no dupe. Entraram no dupe de fundo, cara. Ai, mané. Cara, eu espero não ter voidado ninguém, tá?
Nossa, galera, deu certo, mano. Beleza, tô lootando aqui tudo. Os caras estão deixando as gavetas tudo pra mim aqui atrás. Tá bom. Mano, deve tá vindo de novo, galera. Não, tá vindo não. É essa porta? Sim. Bora, estamos quase chegando no SIC. Tá, beleza. Tá, abriram a porta. Galera, eu vou ficar aqui do lado ao contrário. Porque deve tá vindo Rush, cara. Sei lá, é pra vir quatro Rushes antes do Figury. Veio só dois? Como que isso é possível? Bom, eu tô aqui ainda. Apesar que nem abriram a próxima porta. Será que é safe spot ali na frente? É, safe spot aqui na frente. Beleza. Vou abrir e vou descer, mano. Porque deve estar vindo rush com certeza. Ó. Pode ir na frente, galera. Vai com tudo aí vocês aí. Não, Karina, não, mano. Eles são bestas, né, mano? Olha lá, olha lá. Eles são bestas, mano. Tá vindo mesmo. Achei fácil, mano. É, meus amigos. Parece que cantaram. Mano, olha os caras mortos aqui. Ai, mano. Olha os caras mortos, velho. Olha lá. Isso que dá não confiar em mim, mano. Parece que vocês não têm noção de jogo, galera. Ai, cara. É, galerinha do YouTube. Modo Nightmare não é pra qualquer um, não, viu, mano? Até o PH, o mais rato de todos, conseguiu morrer. É pra rir mesmo, mano. Bora. Isso aqui é dupe. Bom, vou usar lockpick aqui, galera. Bora. Tá fazendo até barulho de chuva aqui. Beleza. E agora é o SIC. Mano. Mano, olha a câmera, galera. Ela tá se mexendo sozinha. Caramba, e tem uma vela aqui, ó. Nossa, o Rush, ele abriu aqui. Que da hora. Bora, galera. Primeiro SIC. Vou ter que usar a lanterna lá na frente, porque senão a gente perde aqui, tá? Bora. Meu Deus. Tá, bora. Tá, esquerda. Beleza. Perfeito, galera. Tá. Ilumina! Beleza, é meio. Mano, não dá pra ver nada, cara. Olha isso. Agora dá pra ver um pouquinho, né, galera? Mas. Nossa, a lanterna não iluminou pra mim. Caramba, velho. Naquela hora lá, mano. Beleza. Tamo vivo, galera. Bora. Tá, galera, ó. Vou abrir aqui, ó. E deve tá vindo. Mano, eu não vou avançar ainda, não. Tá. Se a vela tá acesa, Reginaldinho. Era? Ah, Screech, beleza, bora. Bora, Screech. Beleza, tudo bem tranquilo, ó. 48, a vela tá acesa ainda. É, acho que não vai vir outro rush, não. Beleza. Oi, Screech. É, galera, faltou poucas moedas pra mim conseguir comprar o crucifixo, mano. Eu falo pra vocês que os caras, eles morrem com dinheiro. E aí eles não deixam, tipo, a maioria pra mim, mano. Porque, tipo, a partida só continua se eu tô na partida, porque eu gravo a partida, né? Então seria justo eles deixassem dinheiro pra mim, pra comprar coisa pra eles. Tipo, um crucifixo, uma chave da caveira, que todo mundo vai usar. Ah não, os caras preferem pegar mesmo pra, sei lá, né? Pro prazer mesmo, pro lazer. E o Figuri tá aí, ó. Bora, tô aqui pegando um livro. O Figuri vai subir. Olha lá, olha lá, é o Figuri ali, galera. Era pra rir mesmo. Bora. Beleza, o Figuri aqui, olha lá. Caramba, figurinha. Eita. Caramba. Tá, mano. Deixa os carinhas pegar os outros livros ali, porque eu já sei o código, ó. 3077. Beleza. Eles podiam pegar os outros livros ali do lado, né? Ah, ninguém quis pegar aqui. É o X, os últimos. Mano. O X ficou por último. Ele tá lá embaixo, o X. Mano, os caras olhando pro Screech, cara. Vou ter que ir lá descer, né, galera? Vou ter que ir lá, galera. Sobrou um livro. Achei. Nossa, tá do outro lado, cara. Que paia, mano. Aqui, ó. É 9, galera. É 9, meus amigos. O Figuri tá até aqui, ó. Bora, meus amigos. Tô aqui, tá? Relaxa, ó. O pai tá on e abriu aqui pra vocês, tá bom? Bora, meus amigos. Infelizmente, não vou conseguir comprar o crucifixo porque a galera tá ligado. A não ser que alguém. Ah, não tem crucifixo! Então, beleza. Mano, vou dar gorjeta, mas eu vou comprar vitamina, tá? Tu já tá no lucro mesmo, né, Jeff? Então, toma aí, mano. Bora, meus amigos. Tá indo tudo bem tranquilo. Verdade, pode vir rush a qualquer momento, hein? Ah, mané. Tá, galera, tem save spot aqui na frente. Então tá tranquilo, mano, ó. Ó. Tá vindo, hein, galera? Boa, passou. Beleza. Nice. Aí, galera, tamo jogando o fino do fino. E galera, é meio que obrigatório comprar a chave da caveira. Porque agora que eu parei pra notar.
O Screech vai matar a gente no puzzle, então tá ligado. Meu Deus, Screech, cadê você, cara? Bora, galera, ó, 57. Não tá vindo. Tô usando a vela aqui aos poucos. Pra ela não ficar gasta, né, mano? E Screech fake, né? Bora, 58. Então vamos, galera. Chegamos então na sala da alavanca, porque, mano, o cara não consegue abrir uma porta. Tinha que ser mobile. Mas chegamos, meus amigos, chegamos. Não vou gastar minha lanterna porque eu tô com, mano, tô com o mínimo de lanterna, cara. Na moral. Bora, não tem nada aqui. É, tem nada. Bora, achar aí. Bora, achamos aí então a alavanca. 62, não tá vindo porque a vela tá acesa. Ai, mano, se não fosse pela vela a gente tava ferrado, mano. Bora, galera, ó, abriu a porta. Mano, com certeza tá vindo. Nossa, tô perdido. Tá vindo mesmo. Nossa. Mano, passou, hein? Passou, galera. Bora. Mano. Cara, foi automático, mano. A gente abriu a porta e voltou todo mundo ao mesmo tempo, cara. Nossa, esse cara é bom, velho. Bora. Acredito eu que não tá vindo. Ah, mano. Se tiver vindo, é sacanagem. Tá, não. Ainda bem que não, né? Tá, a vela ainda tá acesa. Só bora. Chegamos então. Mano, ainda não chegamos na enfermaria, meus amigos. Tá maluco. Tá maluco, não chegamos ainda? Impressionante, velho. Bora, agora sim chegamos. E eu vou usar então a chave da caveira. Porque senão no puzzle a gente vai tomar pro Screech. Bora. Beleza. Peguei pilhazinha. Perfeito, mano. Ó. Ela não apagou. Perfeito, mané. Bora, é o Sick. Relaxa, relaxa. Quando a vela apaga, é porque é o Sick. E aí, tá tranquilo. É isso, galera. Segundo o Sick, tamo indo até de boa, mano. Meu Deus, deu ruim. Tamo de boa, não. Ah, mano, morremos, cara. Não, morremos, não. Relaxa. A vela agora tá iluminando. Esquerda. Nossa, galera. Meu Deus, gente. Ainda bem que eu tenho pilha pra lanterna, mano. Porque senão eu tava ferrado aqui. Ó, meio de novo. Beleza. Agora foi, meus amigos. GG, passamos então um Sick. Foi bem tranquilo. Olha lá. Caramba, galera, passou de boa, gente. O cara é bom, mano. Bora. Se pá, deve vir um boost e a gente nem sabe. Meu Deus, sai daqui. Ó, eu vou abrir e voltar. Porque deve tá vindo. Ó, mano. Vou voltar, cara. Bora, galera, 82. Mano, o que que os caras tá avançando, cara? Olha lá, mano, tem safe. Meu Deus. Tô vivo. Beleza. Nossa, galera. Mano, será que eles estão bem, cara? Acho que sim, velho. Mano, pior que eu ouvi o som, galera. Deles entrando no armário bem cedo, não sei. Não sei se pra eles é cedo, né? Mano, se parece, devem estar mortos, cara. Mano, na moral. Não, um tá vivo. Acabou. Cadê o outro? Então, né, mano? Eu acho que o outro foi de Americanas. E olha que eu nem sou americano, tá? Tá. Ai, que piada. Bora, galera. 384, não tá vindo porque a vela tá ligada, né? Bora, tem safe spot aqui na frente, né? Ó. Ih, tá vindo. Mano, por que que ele entrou no armário cedo, cara? Meu Deus. Eu até medo desse cara, mano, entrando no armário cedo, cara. É isso, meus amigos. Chegamos, então, na porta 90. Olha como que é escuro aqui, mano. Nossa, olha a escuridão desse bagulho, cara. Mano, que isso, cara. Eu nem sei se o cara tá atrás de mim, mano. Tá sim, beleza. Mano, tá muito escuro, galera. Só bora. 90. Eita, priola. Espero que ele tenha visto. Tá, ele não viu a armadilha. Vou ter que esperar ele aqui, né? Bora. Beleza. Ó, a armadilha aqui de novo, ó. Tô iluminando pra ele aí. Ó, com certeza tá vindo. Então eu vou voltar aqui pra trás. E tá vindo mesmo. Beleza. Ó, a armadilha aqui de novo, meu amigo. Cuidado. A vela tá acesa, então bora. Meu Deus. Quase pisei. Meu Deus. Mano, deve tá vindo. Tá, tô vivo. Meu Deus, aí tu foi... Tu foi gênio demais. Nossa, é muito sortudo, meu amigo. Parabéns, viu? Passou o Rush, beleza. Nossa, o cara... Mano, o cara foi um cagado, tá, galera? O cara é o maior cagado desse zap. Não tem como. Opa. 97.
Mano, tá vindo mais um rush. Tô vivo. Ah, não, tá aceso. Calma, Screech. Beleza, galera, passamos. Tá acesa a vela. Bora, meu amigo, tá acesa, pode vir. Vem, tranquilo, amigo. Tá, ele tá vindo. Ele morreu ali no canto, não é possível, né? Morreu pra Screech, só pode. Chegamos aqui então, galera, ó. Pronto. Meu Deus, sai daqui, Screech. Agora é só ativar aqui e procurar as caixas, né? Ó, tem uma caixa lá em cima, mano. Meu Deus, vou ter que ir lá pra cima depois. Bora. Figurino não bugou. Nossa, deu ruim. Mano, o figurino não bugou, galera. E ele tá rápido. Mano, que tristeza. Bora, né? Mano, não sei nem onde é que ele tá, cara. Sai daqui, Screech. Mano, pior que ele bugou em algum lugar. Meu Deus. Deu ruim. Nossa. Ai, ativa. Meu Deus, amigo, ativa o puzzle. Ativa o puzzle que eu tô preso aqui, doido. Mano, que dá até medo. Aí, ativou, galera. Nossa, mano, achei que... Que susto. Mano, eu até achei que o figurino ia entrar lá dentro, cara. Mas não entrou, beleza. Mano, agora é só fazer o puzzle. O Screech não vai matar a gente, olha lá. Mano, em duas mordidas eu vou ter que sair do negócio. 2, 5. Beleza. Primeiro tá feito. Agora o segundo, galera. 7, 6. Quita. Calma, tô com um de vida, amigo. Mano, é só sair do puzzle, cara. Esperar a vida regenerar, mano. Screech vai matar você aí, cara. Bora, galera, regenerou um pouquinho a vida ali. Ah, mano, só porque eu entrei já tomei. 6, 5, 3, 1. Ah, o cara fez. Nossa, o cara é bom. Meu Deus, amigo. Mano, o cara fez, galera. Caramba. O problema agora é se o Screech matar a gente no elevador, né? Espero que isso não aconteça, né, carinha? Olha lá. Ai! Nossa senhora, que susto! Mano! O cara zerou morto, velho! Mano, o figurino foi muito rápido, gente. Nossa, cara! Mano, o cara morto ali, cara! Caramba, velho! Eu não esperava essa, mano. O cara é muito bom, cara. Ai, galera, mas é isso. Espero que gostaram desse vídeo. Esse foi o modo Nightmare. Que eu mesmo fiz, né? Não foi nenhum comentário assim mesmo. Mas eu acho que uma galera já comentou esse modo aí, mano. Mas enfim, se você gostar desse vídeo, se você gostou, deixe seu like. Se você não gostou, deixe seu like. E é isso, se inscreva para mais vídeos. Espero vocês na próxima. Muito obrigado, um abraço do Rage e falou!